mais um arco triunfal. Este ano até dou parabéns ao Porto pela primeira vez, que não foi preciso roubar jogos, não foi preciso comprar árbitros, não foi preciso falar com o presidente da Federação dos Árbitros antes dos jogos, enfim, este ano ganharam o campeonato 100%. Foi o primeiro ano que Filipe Vieira não foi nem no apito de Herodes. Foi o primeiro ano que Filipe Vieira não foi nem no apito de Herodes. Infelizmente o Filipe Vieira nem apito, ele sabia onde ele estava, para dar-se ao lado. Uma vergonha. E foi o primeiro ano que o Porto ganhou com 21 pontos de avanço do Benfica. É verdade. 21 a 1 é igual. 21... O efeito é igual. O efeito é igual, mas quer dizer... Mas enfim, agora acabou sempre... este ano. Estejam todos satisfeitos. Para o ano, vamos lá ver. Vamos lá ver. Acho que o Benfica não fala. Sim, mas sim, se for o Benfica, aí para a segunda divisão. Se for o Benfica, cá estaremos todos outra vez. Mas se for o Porto, melhor um pouco. E claro, se fosse o Benfica, estava aqui muito mais adeptos, é claro. Não, é a mesma coisa. Olha, mais um Sportinguista. Já está a preparar para o ano. Os Sportinguistas, esta ainda tem uma coisa, que eles gostam um bocadinho do Porto. Ajeitam-se para ser portistas. Isto tem que gostar de alguma coisa. Os Benfiquistas não, os Benfiquistas já é diferente. Estão aqui treinando mais jogadores para dispensar a gente. É, o Porto, o Sporting... É que organiza os jogadores, é que os treina e depois dá-os para vendê-los ao Porto. Uma bagatela e depois o Porto vende as outras equipes uma fortuna. É o que é uma coisa que o Pinto é o segredo do negócio. E depois dizem que o Pinto da Costa é que rouba. Não, mas o Pinto roubou, que ele comprou, não, isto também é verdade. Aquele dinheiro.
Pinta Costa este ano, para mim, além de ser um grande administrador do futebol, sem dúvidas, um grande presidente do clube, este ano conseguiu fazer quase o impossível. Foi ganhar quase tudo no campeonato e conseguiu, além do campeonato, as outras taças ganhou e ganhou o campeonato sem luvas. Isto é muito importante. Ah, essa está boa! Mas temos uma coisa aqui, é que hoje mesmo que se acaba hoje deve dia. Não, e tem mais uma coisa, deve agradecer ao Benfica, para eles poderem festejar o jogo, o Benfica pôs os sprinklers a trabalhar e para tomarem banho automaticamente. Precisavam de ir aos balneários. Isso há que agradecer, isso também ao Benfica. Só faltou foi alguém aparecer com o sabão. E não, o Porto depois agradece, que joga aqueles foguetes e cai em cima do autocarro do Benfica às vezes. E as pedras, e as pedras. É os foguetes. E o Porto continua a ser aquela equipa que nem sempre investe no sítio do universo dos outros equipes. Por exemplo, Benfica investe em jogadores. O Sporting também. O Sporting investe em jogadores. Em jogadores. E o Porto vai lá buscá-los, ganha. E o Porto investe. O Porto investe noutros valores. Noutros valores, exatamente. Os árbitros, o IV, no entanto, este ano Porto, ninguém tira o valor ao Porto. O Porto investe onde é que investir. Vocês criam os jogadores. Verdade. Tanto o Benfica como o Sport criam os jogadores, o Porto vai lá buscá-los e depois ganha. O presidente do Benfica devia passar um mês estas férias ao Porto. Ele já teve, para aprender alguma coisa. Para aprender alguma coisa com não, o Porto. Ele o Porto foi... não é um clube. É uma universidade de futebol. Bem, outra coisa. Doutor Mário, escuta uma coisa. É que o Porto não tem isto. É que a gente. Vemos cá o futebol Benfica, vemos cá o Sporting. O presidente do Benfica que vocês lá têm, antes de ser sócio do Benfica, já era sócio do Porto. Foi feito na essência. Ele já aprendeu alguma coisa. Ele agora pensava é que sabia mais que o professor, mas como mais que o professor nunca sabe. Tem que se devagar. Ele fez um ano. E agora outra coisa. Vocês com Jesus ganharam um, agora só com Deus é que os salva. Jesus ia acabar mais milagres nenhum. Mas tem uma coisa. Um milagre, acabou-se os milagres está da louco. Mas tem uma coisa que o Pinta Costa não consegue fazer, que o Vieira nesse ponto. Não faz. Está muito, numa posição muito melhor. É que com os pneus. O Vieira fala todos os dias com Jesus ao passo que o Pinta Costa dá. Ah, não, mas é que Jesus. Escute! É que o Pinta Costa não vai falar com Jesus, vai para Deus! Fala com Deus que ainda é mais alto! Vai falar com o diabo?
Senhoras e senhores, boa tarde, diretamente de Saint Laurent, Manitoba, do campo da Associação Portuguesa de Manitoba, a celebrar a festa dos campeões nacionais, dos campeões da Taça da Europa, dos campeões da Taça de Portugal, Futebol Clube do Porto campeão. Temos connosco um campeão aqui, um organizador da festa dos portistas, o senhor Jacinto Costa. Jacinto, boa tarde. Boa tarde. Como é que foi a festa este fim de semana? Bom, a festa foi boa, estava um bocado molhado ontem, mas isto hoje está tudo seco. Houve comida com fartura, animação com fartura, ainda continua a haver aqui animação. Temos aqui portistas, benfiquistas, sportinguistas, todos os que são desportistas estiveram cá. Tentado a tudo a correr melhor, há comida, há bebida, é isso que interessa para os portugueses. Isto é ideal, ter toda a gente junta, embora esteja um bocado de... a temperatura estava um bocado de, má de manhã, ontem choveu bastante, mas o pessoal apareceu aqui, não houve grandes problemas nesse aspecto. Oh, não houve nenhum problema, o pessoal está cá, a gente está aqui, estamos aqui, gente de todas as cores, como se diz. Estamos a festejar, é uma festa do povo, é uma festa dos portugueses. O Porto foi campeão e ninguém pode... Ei, eu sou portista e tenho orgulho nisso, mas sou desportista. O Porto foi o melhor, ganhou, para onde se for o Benfica ou o Sporting, seja o melhor, a gente estamos cá todos para fazer o melhor que a gente pode em prol do desporto e da comunidade portuguesa em geral. O que interessa é a camaradagem, o que interessa é as amizades. Eu já ouvi um outro Costa, que é o José Amorim Costa, que tem o mesmo nome que tu. Há muita gente que se chama Costa do lado do Porto. Queres dizer alguma coisa? Yeah, e o que é que o outro Costa fez cá? Eu quero dizer, foi uma pessoa esplêndida. Foi uma pessoa que chegou perto de mim e disse: se o Porto for campeão, eu ofereço um porco, um barbecue, a lenha e o assado, tudo para fazer. E chegou... Era para fazer na Associação Portuguesa lá embaixo, não se pôde fazer. Ele disse: Jacinto, eu levo o parque português. Às 10 da manhã estava aqui, todos comemos porco, o porco foi assado. Ele ofereceu o Sr. Amorim, quem não conhece o Sr. Amorim, que foi um antigo dono do Picasso, como a gente conhece. José Amorim Costa. José Amorim Costa. Vem aqui se virar a entrada. Exatamente, ele vem aqui. Foi uma pessoa, é a pessoa que eu tenho que... Digo, foi, o que ele fez foi esplêndido. Trouxe o porco para aqui, trouxe a lenha, tudo. E já comemos quase metade do porco, quase metade. Muito obrigado. Vocês ouvem diretamente do campo da Associação Portuguesa de Manitoba, do campo de Saint Laurent. Depois da manhã de chuva e de ontem com chuva, temos cá bastante calor humano, bastante calor comunitário. Temos connosco José Amorim Costa, o homem que diz que o dragão tem que estar na cozinha. Eu esteve na cozinha a trabalhar aqui arduamente, a arranjar um porco para as pessoas aqui comerem, beberem e festejarem. José Amorim, boa tarde. Muito boa tarde, Sr. João. Já estamos a festejar mais uma vitória do Porto, que é a quarta deste ano. E para o ano veremos o que é que vai acontecer. Muitas palavras, está aqui a malta, está contente, já comeram uma grande parte do Porto, porque Amorim, você é capaz de fazer isto novamente, certeza? Se o Porto for campeão para o ano outra vez, faremos uma festa como esta, ou melhor ainda. Vamos diretamente do campo de Saint Laurent, do campo da Associação Portuguesa de Manitoba, temos connosco João Couto, um homem que é encarregado do parque e hoje ajudou na festa dos portistas. João Couto, boa tarde. Boa tarde. Como é que correu a festa? Foi muito bem. Tu ajudaste nos últimos dias a organizar estas coisas? Desde ontem, semana passada, toda a semana a ajudar para ter um bom sucesso. E vocês estão dispostos a fazer essa festa 200 seguidos? Para continuar, o Benfiquistas ou o Sport, seja quem vier, a festa continua. Isto é um piquenique de todos os portugueses, desportistas. Muito obrigado, João, pelas tuas palavras e que a gente tenha uma boa festa aqui o resto da tarde. Portanto, estamos aqui no Parque Português, o Parque Recreativo Português, da Associação Portuguesa, hoje a festejar aqui a Festa dos Campeões. Realmente foi uma festa muito agradável, onde muitos dos nossos conterrâneos, aqueles que são utentes aqui do parque e não só, vieram aqui até São Laurent para festejar o campeonato do Porto e também hoje aproveitamos e tivemos a oportunidade de ver o jogo ao vivo para a Taça de Portugal, onde também o Porto ganhou. Portanto, os portistas estão de parabéns, a comunidade está de parabéns, mais uma vez com esta iniciativa. Juntou a comunidade aqui em São Laurent e a festa promete,
tivemos as atividades de manhã, o tiro aos pratos, torneios de sueca, e hoje à noite haverá baile pelo Conjunto Alvorada. Portanto, é mais uma iniciativa da comunidade que resultou, e parabéns aos esportistas por mais um campeonato. Obrigado. Um.
que já acabou há muito tempo. E lá vai uma, e lá vão duas, e lá vão duas e meia, e lá vão três. Azar a ver. Ei, para aí. Agora vai tirar do bolso. Estamos a ver as coisas, hein? Vocês agora é que estão a ver como é que o Porto ganha. Está a ver? É, é, já foi pago lá fora. Eles devem antes na arena, já está tudo tratado. 9 é, se soubesse ler é melhor. 9, 5, 7, 7, 9, 5. Ó senhor Alcides, tio Alcides, isto é para ser celebrado com todos os benfiquistas. Está certo, eu tenho pena para chegar ali, foi o Sporting, isto, olha. Agora só espero que se o Sporting ganhar daqui a 20 anos que faça aqui alguma coisa. You did good. Okay, now you can go and make them pay for what he promised you.